Loja Açaí de Tecido, a loja que satisfaz o cliente no Conjunto Ere Gaspar Dutra, no centro da cidade de Bacabal. Portanto, você, cliente, amigo aí, que queira realmente um tecido de qualidade, venha pra cá, porque temos promoção nesse momento. A loja continua aqui no Conjunto Ere Gaspar Dutra, no centro de Bacabal. Vamos aqui, Felipe, trazer aqui, portanto, o nosso amigo Said, vai trazer aqui maiores detalhes, informações sobre esses tecidos que estão aqui na loja. Portanto, Said, bom dia. A loja é uma loja de referência aqui na praça do Conjunto Ere Gaspar Dutra e temos muitos tecidos aí para as pessoas que querem realmente andar sempre na moda. O que é que nós temos hoje de novidade? É isso aí mesmo, Tones. É, você que está nos assistindo no momento, dá uma passadinha aqui na loja Said Tecido no Conjunto Ere Gaspar Dutra, Mercado Central. Tem bastante novidade, é alfaiataria, é estampado liso, viscose, lisa estampada, viscose de linho que agora está no momento, está no auge. Aquelas cores do momento nós temos aqui também, então está chegando bastante novidade e estamos lotados, barratados de novidades. Said, no caso, se eu tiver alguma dúvida com relação ao tecido melhor, aquele para aquele modelo, você tira toda a dúvida aqui. Com certeza, com certeza. A gente tem uma equipe capacitada. E estamos aqui para servir o que é de melhor da loja Said Tecidos. Said, se eu não tiver o dinheiro em espécie para pagar, quais são as outras formas de pagamento? Temos o cartão e temos também o Pix, né? Que agora ficou mais prático, mais rápido. E também a loja também tem a questão da rede social, né? Explica aí. Isso mesmo, nós temos nossas redes sociais e tem o Instagram, né? Todo da loja Said Tecido. Estamos localizados, pessoal, viu? Na Conjunto Ere Gaspar Dutra, que é o Mercado Central. Muito bem, Said. Mais alguma coisa que você queira explanar aí para os telespectadores sobre os tecidos, né? E sobre as novidades que nós temos aqui? Tony, é o seguinte, está chegando o final de ano, Natal, né? Ano novo. As pessoas querem fazer seu look para suas festas. Então, dê a passada aqui na Said Tecido. Tem bastante tecido para festa, a formatura, fim de ano, Natal. Temos o crepe Amanda, crepe Madame, entendeu? Para fazer esse tipo de vestido para formatura. Tem os crepes para fazer estampado, liso, entendeu? E bastante tecido para você fazer seu look especial. Pergunta que não quer calar. Qual é o tecido mais procurado aqui na loja? Ah, tem vários, entendeu? Agora, nesse momento, são muito procurados rendas. Bastante renda. Nós temos um leque grande de renda. Tem também o crepe Amanda, que é para fazer vestido longo, vestido de formatura, vestido de festa, entendeu? Beleza, então tá aqui, gente. Portanto, o nosso amigo Said explanando, trazendo as informações sobre essa loja de referência no setor do tecido na cidade de Bacabal. Portanto, só para você não esquecer, a loja Said Tecido é a loja que satisfaz o cliente. Ela fica localizada na Praça do Conjunto Ere Gaspar Dutra, no Mercado Central na cidade de Bacabal. E o endereço é esse aí, você tá vendo aí no rodapé. Portanto, vem aqui porque a loja está aberta em horário comercial.